It's urgent to open your eyes to the amount of plastic that you use worldwide. More than 400 million tons of plastic are produced in the world, and only 9% is recycled. About 40% of all plastic is produced to product packagings, used only once and then discarded. The degradation of plastic compounds in nature can take about 500 years. It's urgent to rethink and redesign the entire process of conservation and production to prolong the life of materials and reduce waste. Urzelândia Circular is a project developed in Braga, Portugal, by the Union of Parish of Riela, Cermil and Paredes Secas, in partnership with the Municipality of Amares, the Environment Fund and the Paulo Frassinetti Higher School of Education. Goal of this project is to promote education for the circular economy by rehabilitating the old elementary school in Cermil. The requalification of this building and its surroundings area lead to the creation of two distinct spaces to implement a circular economy model. The recycling workshop that promotes the reuse of plastic through the production of new objects using three recycling types of equipment. And the biological ponds that circulate water, which makes it possible to reuse runoff water made through the flushes. Your small gesture can save the planet. You can make a difference. Em Portugal, estima-se que todos os anos cerca de 60 mil animais sejam recolhidos das ruas. Apenas um terço desses animais consegue encontrar uma família de adoção. Desde a entrada em vigor da lei que proíbe o abate de animais saudáveis nos canis, estes rapidamente esgotam o espaço disponível para a recolha e os animais acabam por continuar nas ruas. Em Amares, calcula-se que anualmente cerca de 100 a 150 cães sejam abandonados. O projeto EcoCanil Espaço Circular tem a capacidade de acolher aproximadamente 130 cães. É um projeto piloto e pioneiro em Portugal, o qual procura promover um modelo de economia circular, respondendo à questão do abandono de animais através da criação de um centro de educação ambiental centrado no reaproveitamento da água e da biomassa e na reutilização de combate ao desperdício. Neste EcoCanil, o tratamento das águas utilizadas na sua limpeza é feito através de uma fitoetar, constituída por dois lagos. No primeiro lago encontra-se a chamada planta de água suja, que retira a maior parte dos contaminantes. No segundo lago, existem três grupos de plantas depuradoras capazes de removerem os compostos poluentes, deixando a água limpa. O EcoCanil dispõe ainda de um biotriturador que produz uma estilha a partir de troncos e restos de madeira, que posteriormente será utilizada no canil e na estufa, onde se irão produzir plantas para decorar os espaços públicos da freguesia. Este EcoCanil foi construído com recursos resultantes do reaproveitamento e ou da reciclagem de materiais como a madeira e o plástico. Vem conhecer este projeto e perceber de que forma podes contribuir para a economia circular do planeta.